De regresso aos vídeos da HTML 5 e Cascading Style Sheets 3 para vermos aqui mais uma nova funcionalidade do CS3, que é, ou do CSS 3, melhor dizendo, que é o Border Image. Ora, Border Image, tal como o nome indica, permite-nos criar borders não deste género, como temos aqui, que é uma linha sólida, mas sim a partir de imagens. Ora, vamos ver como é que isso se processa, porque é extremamente interessante. Ora, eu tenho aqui então no disco C, na nossa pasta HTML5, criei uma pasta Images para a qual descarreguei então uma imagem. Esta imagem tem um aspecto fundamental, ela tem 60 por 60 e cada uma destes círculos coloridos tem 20 pixels por 20, ok? Ora, vamos então aqui fazer o seguinte, vamos aqui regressar ao nosso código. Neste caso, vamos se calhar aqui eliminar o quê? Vamos eliminar aqui um conjunto de coisas. Vamos eliminar aqui, por exemplo, o background color. Não, vamos deixar ficar o background color. Ok, vamos aqui alterar o border. E neste caso, o border, em vez de termos um border 1px solid black, vamos definir o border width. Ok, o border width. Eu engano-me sempre aqui. O border width vai definir o espaço que eu vou ter para a apresentação da minha imagem, ok? Então eu vou definir 20px. Ok? Neste caso, se eu refrescar, reparem, vai desaparecer ali o border normal, mas vou ter aqui um espaço de 20 pixels. Ora, o que vai acontecer agora é que eu posso utilizar imediatamente a seguir o border image. Ora, eu quero chamar a atenção para um aspecto fundamental. O border image, escrito desta forma, é apenas ainda é compatível com o Google Chrome, ok? No caso de estarmos a usar, por exemplo, o Firefox, teríamos que colocar Moz, ok? E nessa altura ele seria compatível com também o Mozilla. Neste caso não temos necessidade de colocar aqui WebKit, mas podemos fazê-lo. O Border Image já é diretamente reconhecido pelo Google Chrome, ok? Mas continuando, vamos então definir aqui em primeiro lugar a URL, ok? Isto é, vamos indicar qual é a imagem que nós queremos utilizar. Ora, a nossa imagem está aqui então no C Exercícios HTML5 Images. Ora, uma vez que os nossos ficheiros, neste caso o main CSS, está aqui na raiz e tem apenas a pasta Images, nós vamos colocar Images barra imagem.jpg, ok? E depois vamos colocar aqui dois valores, neste caso 20, 20 e round. E já lá vamos explicar o que é que isto significa. E reparem o que é que vai acontecer neste caso aqui à minha borda. Ops, não aconteceu nada. Não apareceu rigorosamente nada, ok? Então aqui algo está de errado, provavelmente aqui a barra. Vamos aqui refrescar e cá está. Reparem como eu, a partir da minha imagem, e eu vou voltar aqui a abrir a imagem, ou melhor, não é preciso abrir sequer, eu vou colocar assim, se calhar. Ok, vamos aqui ampliar um bocadinho. Não, não, ok, não é necessário. A imagem tem exatamente este aspecto. E reparem o que é que aconteceu. Eu consegui criar, utilizando os cantos e depois aqui o interior, ok, reparem. Fui criar aqui então uma border a partir de uma imagem. Ora, é evidente que este tipo de imagem não é o exemplo mais interessante para ver como é que funciona, neste caso, a frame. Ou melhor, não é o exemplo mais interessante em termos de aspecto estético, mas permite vermos claramente de que forma é que a nossa border permite funcionar o image border. Vamos regressar aqui ao nosso espaço e vamos procurar dissecar o que é que cada um destes elementos é, ok? Bom, primeiro de tudo, evidentemente, temos aqui a URL que nos permite definir qual é a imagem a partir da qual nós vamos criar então a nossa border. E imediatamente a seguir vamos ter então aquilo que é designado por border image width. Ora, há aqui alguns aspectos que nós depois vamos estudar de uma forma mais específica, porque, como podem reparar, eu, apesar de ter aqui um background color RGB 220-220, ok, mesmo que colocasse aqui, por exemplo, red, neste caso o meu background não aparece. Isto tem uma explicação pelo simples facto de eu estar a usar uma imagem JPEG que não tem o seu interior
transparente, ok? Mas já lá iremos. Ora, o que acontece neste caso, então, é que nós temos aqui, então, a nossa imagem a ser repetida, este 2020, nós já vamos especificar o que é. Depois temos aqui o round. Ora, o round corresponde ao border image repeat. E nós depois vamos aqui dissecar cada um destes elementos, vamos construir isto para podermos especificar melhor o que acontece. Neste caso, o round pode ter essencialmente três valores, o round, neste caso, o repeat e o stretch. Vamos aqui experimentar o stretch. Stretch. Ok, vamos aqui refrescar a nossa imagem. E reparem o que é que aconteceu. Neste caso, os cantos ficaram, e nunca esquecendo que a imagem tem este aspecto, portanto, o valor 2020 foi-me definir qual era os pedaços da imagem que eu quero utilizar, e como tenho aqui o stretch, o que acontece é que automaticamente o meu browser vai esticar a minha circunferência, o meu círculo interior, de forma a que ele vá de um lado ao outro da minha caixa, ok? E posso simplesmente utilizar aqui, por exemplo, o repeat. E neste caso o que vai acontecer é o efeito por defeito, ok? Ou praticamente por defeito. Provavelmente esta imagem não dará para diferenciar o repeat do round, mas num próximo vídeo nós iremos então tentar aqui a explorar de forma melhor e mais dissecada esta ideia do border image.